stepped into my life, such a magic feeling. We tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me. I'd try to change it all. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again. Bom dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Cá estamos nós, novamente, nas nossas tarefas. E já andei ali a fazer algumas coisas na cozinha. E agora vamos. Sim, vamos, ou vai, ou alguém vai montar a nossa cama. A da Catarina, bom dia. Bom dia, então, com alegria. A da Catarina, percebemos que falta uma parte, por isso, ou vamos ter que ir buscá-la, não sei. Bem, mas fico por aí a acompanhar. Vamos continuar aqui com as nossas arrumaçõezinhas. Para você que é novo no canal e ainda não subscreveu, eu convido a fazer vídeos às segundas, quartas e sábados. E se já o fez, o meu beijinho. Se vir o vídeo até ao fim, não se esqueça de deixar o seu gosto. E sem mais conversas, bora lá então começar a agilizar mais uma vez. É isso que a gente tem feito ultimamente, é só agilizar. Mas bora lá com vontade que tudo se faz. Strangers again, again, again. Like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. Like strangers again. Tá quase, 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 quase. Que linda a nossa caminha. Momem engenhocas. Tone. Tá no engenhocas. Tá no. Tá ali a nascer qualquer coisa, uma planta qualquer. Vamos lá fazer a prova dos 9. Ora, larga a mão. Larga a mão. Ela vai fugir. Vai fugir? Então, mas não é suposto ela fugir, né? Só ela não vai fugir quando tiver o colchão, que é o peso. Não. Sim. Acho que não. Sim. Bem, segundo o entendido, isto só baixa quando tiver o peso do colchão. Mas já está montadinha. Linda, maravilhosa. Então, a ver se consegue meter os candeeiros. Depois, quando estiver pronto, eu venho vos mostrar. Estou aqui a tirar os passapatos que não querem. Não quero. Olha o meu filhinho, tão pequenino. Olhem, isto aqui nós fomos passar férias à altura e fomos a Monte Gordo neste dia. E esta pena é deste bichinho, porque a pena caiu e os senhores deram a pena aos meninos. Olhem que ricos filhos, coisa mais linda da minha mãe. Tão pequeninos. Ele aqui devia ter para aí. Ele tem 12, 8, 8 aninhos. Ou 8 ou 9, assim qualquer coisa. E ela menos 3, pois. Nem ela aqui tão pequenina. E ele. Que ricos filhos. É pena agora serem tão refilões. Mas faz parte do processo, não é, gente? Mas esta foto está muito linda. Gosto muito desta foto. Tenho que lhe comprar um passapato à altura. Aqueles estão todos partidos. Ganharam umidade lá na casa da sogra. Desfizeram-se todos.
Eu vou guardar a peninha porque a peninha estava atrás do passepartout. Este aqui acho que já vos mostrei. Também se mostrei já foi há muito tempo. Foi na festa de aniversário dela, do primeiro aninho. E ela queria era maminha. E a mãe estava-lhe a dar maminha, pois. Catarina foi amamentada até aos 27 meses. 2 anos e 3 meses. E tive mesmo que lhe tirar porque depois já estava complicado com o trabalho e assim, mas até aos 27 meses ela foi amamentada no peito. Olhem que riqueza que fica aqui. Muito linda esta plantinha. Agora é preciso aquela. Eu acho que ela quer luzinha. Eu venho-lhe cá abrir as janelinhas. Não vai ser possível meter os candeeiros porque não temos peças próprias para pelador. Tem que se comprar. Até porque aquilo é uma bola de vidro e muito supostamente precisa de algum reforço. Portanto, vamos ter que comprar umas buchas próprias para colocar ali e depois então colocar aquilo em segurança. Que se não põe-se agora e depois aquilo acaba por cair, não vale a pena. Bem, eu comprei este álcool no. Onde foi, Susana? Ah, no Maxmate. Ele é próprio para limpar. Por exemplo, depois vou limpar as coisas das portas com ele. Pronto. Só que eu agora tenho aqui este glitterinho inox, que acho lindíssimo. E vou ver qual é o resultado dele aqui. Ele está cheio de manchas. E vou passar. Só passar logo, tira logo as manchas e deixa logo brilhante. Às vezes, usando os produtos certos, as coisas resultam. Olha, muito giro que ficou, muito brilhante. Olha, conseguem perceber o brilho? Ficou muito bem mesmo. E agora tenho este espremedor de laranjas. Bem antiguinho também, que está assim num estado lastimável. Vou lavá-lo todo e depois vou passar o produto também. Olha que bonito, ficou também. E serve perfeitamente assim uma peça decorativa, é bonito. É um pouco, não é assim muito prático de usar. Na altura, quando eu comprei, pensei que fosse mais prático. Mas depois dá muito trabalho a manter limpo. Pronto, mas assim como peça decorativa, também acho que fica bonito. Aqui no exaustor, não gostei do resultado. Não gostei mesmo. Vou ver se me entretenho agora a tirar aqui. Por exemplo, ali no micro-ondas dei ficou brilhante. Mas aqui não gostei muito, não. Não gostei mesmo nada. Vou ver se me entretenho aqui a tirar os plásticos agora. Bem, aqui limpei com o álcool, não gostei muito do resultado. Aqui limpei com o vinagre, apesar de estar mais escuro, acho que o resultado é melhor. Aqui na frente limpei com vinagre e gostei do resultado. Mas isto vai ser uma coisa que eu vou ter que perder tempo, com calma. Não consegui tirar ali em cima, só consegui tirar aqui. Aqui vai ter que ser uma coisa com calma, com tempo, para ficar um resultado bonito, porque o que eu mais detesto ver é o inox com manchas. Assim. Em cima tá bonito, não é? Porque tirei o plástico, ficou assim. Aqui de lado, não gostei muito do resultado, mas vamos ver depois com calma. Bem, novo dia por aqui. Vamos agora novamente lá para a nossa casa. O António vai ver se faz lá umas coisas e eu vou ver se faço outras. Gente, estou com uma carga de gripe daquelas assim, bem carregadas. Há um bocado estava assim mais
morrinhenta, até que o meu marido me obrigou a tomar um brufeno. E agora estou a sentir muito calor e tal, mas parece que já estou a querer arrebitar. Mas o calor é está à minha beira. Fomos comprar buchas de pelador. Já levámos aqui o nosso espelho. Não sei se o iremos colocar hoje, muito provavelmente não, porque ele tem que ir descansar. Mas os candeeiros ele vai metê-los. E eu vou ver se consigo pôr aquele exaustor 5 estrelas. Deram-me uma dica para limpá-lo com inox, com Sif, e eu acho que vai resultar, porque eu, aliás, já limpei as panelas com Sif e realmente fica bom. Então vou partilhar com vocês aqui esta dica também, caso vocês queiram e tenham exaustores com manchas e assim, vamos ver se de facto a coisa vai resultar. Agora vou só ali ao Europoupança buscar Sif, que ali naquela lojinha não tinha, e depois vamos então para a nossa casinha. Diz. Não temos um beijo para mandar? Temos, mas eu tenho que ver os nomes. Não, para a Dona Susana, que teve por nós ontem. Ah, sim, eu ia mandar. A Dona Susana encontrou-nos no Lidl e veio ter connosco. Uma senhora que está a passar, não vou falar aqui o quê, mas está a passar um momento assim um bocadinho mais complicado na vida, e que nos disse que nós que incentivávamos muito, que dávamos muita força. É muito, muito, muito gratificante, acreditem que é para nós. Mas mais, Susana, Dona Susana, um beijinho muito grande, obrigada por ter vindo ter connosco, obrigada do fundo do meu coração. Vocês também nos incentivam muito, ligo o ar-condicionado, está calor, vocês também nos incentivam muito, de certa forma, quando nos encontram, quando dão esse feedback, é muito, muito gratificante para nós continuarmos a expor aqui um bocadinho a nossa vida, não é? Mas só de sabermos que temos esse retorno é muito bom, porque muita gente se espelha em nós, apesar que eu às vezes digo ao António, nós somos tão simples, não temos nada de especial, não nos fazemos aquilo que não somos, simplesmente partilhamos uma realidade que eu sei que é uma realidade de muitas famílias aí desse lado, e é muito bom que nos consigamos inspirar uns aos outros. Bem, agora vou mesmo aqui ao Euro para depois ir então para casa e já falamos mais um bocadinho. Já comprei o Sif, vamos lá então agora, já são 14h50. É que tínhamos muito tempo, mas alguma coisa se há de fazer. Vamos lá abrir as persianas. Vamos passar o espelho por aqui. Fechar aqui a porta. Tudo em terra, gente. Ai, meu Deus. Já trouxe o meu candeeiro. Isso eu já vos vou mostrar. Esta. E esta assim que é para passar o espelho. Ainda não vos mostrei a cama da periquita montada. Pois é. Ocupa mais espaço que aquilo que a gente pensava. Mas esta cama também não é assim a cama da vida dela. Portanto, vai dar agora para uns tempos. Ontem andei aqui a esfregar o colchão. Estava com blor. E praticamente saiu tudo. Isto é tudo... Olha, muito bom o produto. E depois eu vou-vos mostrar. Ficou 5... Assim, não saiu a 100%. Mas como ele estava... Ficou muito bom. Isto até é mais borboto do que outra coisa, mas esta parte eu viro-a para baixo. O produto é muito bom. Vou abrir também aqui as janelas. O meu quarto até já está aberta. Olhem que vida, tenho ali o meu candeeiro. Oh, meu Deus, maravilhoso. Eu sei que vocês dizem, oh Susana, não ligues essas coisas. Eu sei. Mas eu também sei que nem toda a gente pode dizer aquilo que quer e bem lhe apetece. Porque... nós temos sempre que pensar se de facto, ao falarmos atrás de um teclado, se vamos machucar as pessoas ou se vamos magoá-las de alguma forma, temos que ter um bocadinho de sensibilidade. E é claro que eu não estou a falar para vocês. Esta noite acordei com a tosse e não sei o quê, fui ao meu telemóvel e tinha lá um comentário que dizia assim. Eu apaguei logo, eu agora nem me dou ao trabalho, gente, eu bloqueio logo. A sua casa é muito pequena. As suas banquetas são super desconfortáveis. Você não fez a casa a pensar... era um senhor, meu caro amigo. A casa está ótima, está maravilhosa. E eu adorava ver a sua casa. Um beijinho. Bem, não se esqueçam que mais logo, mais à frente do vídeo, tenho imensos comentários para responder e quero respondê-los aqui. Bem, o candeeiro acho que ficou ali muito bem. Acho eu. Deixa-te vir a câmera, tira a câmera. Depois aqui com o espelho... que já está aqui,
vai ficar de categoria. Este espelho estava guardado na garagem dos sogros e acho que ali que lhe vai dar uma vida fantástica. Assim como aquele candeeiro, acho que cai muito bem ali, melhor até do que na minha antiga mobília preta. Agora vamos mesmo testar o CIF na parte de baixo do nosso exaustor para percebermos se de facto isto tirou, ficou aqui cheio de... Não sei como é que vou tirar aquilo, mas vamos tentar testar da melhor maneira. Bem, como eu referi, tem aqui este autocolante e só vai haver uma forma de nós tirarmos isto, que é com o tal álcool que eu comprei, porque não me está a querer parecer que o CIF vá retirar este autocolante. Então vou pegar no álcool, vou pegar num paninho e vou passar aqui para remover este autocolante. E ali água a aquecer na caneca. Vou guardar aqui o paninho do álcool. E agora vou pegar num paninho meio úmido, com aguinha morna e CIF, e vou passar aqui, vou só testar aqui para já, e depois de facto ficar bem, passamos para a parte de cima. Lá está, o álcool fica bem, mas não lhe dá aquele brilho, é um bocado esquisito. Pronto. A mim o que me disseram é que nós temos que passar no sentido do aço. Isto é o aço ou inox escovado, e se vocês repararem, isto tem uns veios que tem que ir naquele sentido. Estão a ver? Aqui por dentro eu não o vou limpar, porque ele está completamente novo, não é? Depois vou só passar um paninho por dentro. Mas ele tem que ser limpo no sentido dos veios do aço escovado ou inox escovado, é o nome que eles lhe dão próprio. Bem, António, queres mostrar as buchas? Pronto. Tivemos que comprar as buchas e um alicate próprio. As buchas. Nós aqui em Portugal não estamos muito habituados a este tipo de coisas, não é? Mas este alicate, isto desaperta, assim. Coloca aqui. Atenção que a anilha não entra aí dentro, que ele não meteu a anilha aí dentro. É igual. Essa parte não entra aí dentro. É só a parte da cabeça do parafuso. Quem é que vai fazer isto? És tu ou sou eu? Às vezes é preciso elucidar-te. Calma contigo. Respira pelo nariz. Isto entra aqui. Estás a anilha, neca. E aqui dentro. Não entra nada isso aí. Estás a ser teimoso, eu vi o senhor a fazer. E fica assim. Pronto. Então está bem, anda lá. Porquê é que estás a falar? Oh, anda lá, então. É uma bucha de pelador, gente. É o que eu estava a dizer, nós aqui em Portugal não estamos muito habituados a este tipo de coisas, mas temos mesmo que nos habituar cada vez mais. As casas por dentro, principalmente, são assim em pelador. Bem, o que eu estava a dizer há um bocado e fui interrompida, eu vejo tanto brilho que nem sei se vão meter ali o CIF, é que ficou mesmo bonito, não ficou? Com o álcool, o homem bem dizia que o álcool que deixava brilhoso. Mas, vamos lá ver. Ora bem, a dica do CIF é muito fácil. Água quente. No caso, eu vou ter que abrir assim, porque não é... Água morna, não é água quente, é água morna. Pronto, agora um paninho destes de... Este paninho é assim dos melhores. Há um bocadinho ar. Deixem-me ver se eu tenho ali outros. Pois, mas não tenho. Os panos quando começam a ficar velhotes. Prontos, vou trouxer assim o panico e agora vamos passar para aquele lado. Agora vou pegar no pano, vou colocar um bocadinho de CIF e vou espalmar assim bem o CIF. E agora vou passar assim, de uma ponta à outra, sempre no mesmo movimento.
Agora pegamos noutro paninho limpo, passamos por água morna e vamos tirar o sifo. Sempre no mesmo sentido. Só aqui nas pontas é que eu faço assim, porque ele faz assim também. E agora, com o paninho seco, vamos lá ver se de facto isto resulta. Ai, dele que não resulte. Eu tenho é fazer sempre no mesmo sentido, que é para a coisa não ficar feia. I'll always be by your side. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Vamos lá ver se vocês conseguem captar. O exato está completamente sem manchas. Deixa-me focar assim. Eu acho que isto dá reflexos e vocês não conseguem perceber. Mas está brilhante. Não está, António? Aqui é a parte de baixo. Tá. Sem manchas, não está? Uhum. Simpático, podias dizer, está top. Tá. Ah. Bem, agora depois é só fazer ali em cima e prontos. Maneira fácil e simples de limpar o exaustor. O inox, deixá-lo bonito e sem manchas, porque um exaustor destes com manchas não fica nada bonito. Acreditem que ficou mesmo sem manchas. E se tivesse manchas, eu seria a primeira a dizer, não funciona. Funciona muito, muito bem. Apesar que o álcool também tinha deixado... Olha, gente, estou toda a suar, deve ser da gripe. Apesar que o álcool também tinha deixado um aspecto bom. Mas agora, na totalidade, esta parte, como ela é toda assim, em inox, não é? Mas olhem, eu não sei porque aí dá reflexos. Mas está impecável, sem manchas e um brilho fantástico. Agora tenho mesmo que retirar o resto dos plásticos em cima e dar assim uma ligeira geral. Mas confesso que me estava mesmo a deixar assim um bocado. Porque este exaustor, não é? É uma peça central daqui da decoração e de tudo, não é? E um exaustor destes com manchas era muito feio de se ver aqui neste espaço. E estava-me assim a deixar um bocado, tipo, como é que eu vou limpar isto, como é que... Até que me falaram do SIF e eu realmente resolvi experimentar, principalmente aqui na parte de baixo, porque também é o mesmo material da de cima, para ver se de facto resultava. E de facto resulta, e depois quando eu limpar na totalidade, não sei se será neste vídeo ou noutro, eu mostro-vos a 100% e vocês vão ver que de facto fica um brilho fantástico. Se vocês tiverem aí deste tipo de exaustores em casa, podem fazer à confiança. Um pano com água morna, com um bocadinho de sifo assim diluído. Depois esfregam bem, sempre no mesmo sentido dos riscos, ou do inox, ou do aço polido. Eu nem sei se isto é inox, se é aço polido, algum tipo de material deve ser. Depois retiram com outro pano embebido em água morna, retiram tudo, muito bem retirado, e depois com um paninho seco, macio, puxam então o lustro e vão ver que vão ficar surpreendidas com o resultado. Eu acho que os exaustores é uma peça que tem que estar bonita, principalmente este tipo de exaustor assim no meio de uma sala, de uma cozinha, de uma casa, do que for. Acho que tem que estar num aspecto bonito, porque senão ficava aqui. Já viram que era entrar aqui? A primeira coisa que as pessoas vão dar de caras é com o exaustor, não é? Porque a porta de entrada fica ali, e olharem e virem um exaustor cheio de manchas. Não fica muito bonito, sinceramente. E para mim esta dica está mais
que aprovada e recomendo a vocês aí em casa a fazerem. E se de facto resultar também por aí, depois deixem ficar nos comentários o vosso feedback se de facto resultou. Até se quiserem tirar fotografias do antes, do depois, e me enviarem pelo Instagram ou por onde quiserem, eu terei muito gosto em partilhar e em ver também o vosso resultado. As obras de São Tomé, precisa ver para crer. É melhor não brincar. Estou a brincar. Se não... É de São Tomé? É de São Tomé? Ele ainda sobe mais um bocadinho. Como o homem faz, para deixar uma mulher contente. Ah, esse está mais baixo. No arranho dos candeeiros. Ah, isso também ninguém vai dar. Que lindo! Mas esse está mais baixo. E então como é que quer? Mais alto? Mais alto. Quero o tamanho daquele. Pode ser? Ou é mais fácil baixar? Aquele é definitivo? É, para mim sim. Eu quero saber esse. Podes acender a luz do candeeiro? É que só temos uma lâmpada, sabem, gente? Ai, que lindo, maravilhoso! Olha, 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 tá, não. Diz lá que a tua mulher não tem umas ideias. Vocês não conseguem ver o redemoinho que vai lá dentro. Aonde? Ali ou aqui? Dentro da bola. Olha, olha, olha que lindo, coisa mais linda. Oh, tu até querias ter uma mulher como eu, ora diz lá. Cheia de periquitiques. Ah, muito giro. Está para trabalhar? Amei, né? Estou onde é que a trabalhar, não é? A sério? Pronto, já temos os candeeiros montados ao pentelho, que era uma mesma medida, tudo direitinho. E se tivéssemos lâmpadas ligadas, para vocês perceberem o efeito. Mas depois também falta as mesinhas de cabeceira, que também irá dar outro efeito. Ah, marido, estás craque. Sempre. Agora vamos ao espelho. É só dois furinhos. Vamos lá então. Anda lá então, coração. Que lindo que ficou, não ficou? Olha, meu espelho velhinho de anos. Este espelho já tem 16 anos. É o tempo que eu tinha na outra casa. Eu comprei-o quando fui para lá. E este candeeiro cai aqui que nem uma luva. Pois isto aqui está provisório. Mas lá foi a máquina. Mas o espelho, olha, está 5 estrelas. O que foi? Deixa-me tirar o por um, que fica mal. Ah. Fica mal. Olha, fica mesmo bem aqui. Não fica bem aqui, amor? Fica, fica. Não, diz lá que não dá assim um ser. Top. Ser?
Ser ou não ser? Eis a questão. Oh, continua a ser careca. Oh. Olha, muito giro, muito. Cai aqui com a combi... Cai aqui com a decoração 5 estrelas. Tinha dito que este espelhinho tem 16 anos. Até parece que tem outra vida aqui, olha, nem me sei explicar. Está muito giro, gosto muito. I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid of falling in love. Relationship was a... Chegámos agora à casa e eles não deram fé. Tocaste flauta? Que dois! Alô? Vamos lá inchar, vamos. Vamos lá. Bem, antes de acabar este vídeo, como eu vos disse e torno a repetir, vou responder a mais comentários aqui. Quero muito criar este hábito aqui nos vídeos, porque eu sei que vocês gostam e é uma maneira muito mais fácil que eu tenho. Desde já, eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que comentam. Eu leio os comentários, coloco um coraçãozinho. Obrigada de coração. De coração mesmo. O vosso carinho é muito bom, é muito incentivante. É, olhem, é uma coisa que eu não sei explicar. É como se eu ganhasse Euromilhões diariamente ao receber o vosso carinho. E digo-vos isto de coração. Às vezes é preferível nós termos uma vida digna, correta, sem grandes aflições, do que ganharmos o Euromilhões e sermos pessoas infelizes. Não, isso comigo não acontece. Eu tenho o vosso carinho e para mim é como eu digo, é como se eu ganhasse o Euromilhões. Bem, vou então responder a alguns comentários. Não fiquem tristes àquelas pessoas que eu não respondo, porque são mais perguntas e coisas difíceis de deixar escrito. A todas as outras eu coloco um coraçãozinho e o coração significa a minha gratidão para com todas vocês. Bem, Salada Colorida diz assim, foi um comentário feito há 9 dias. Olá Susana, vejo os teus vídeos todos os dias. Estava a pensar em criar um canal também, mas queria saber se tens algum conselho para iniciantes e como é que começaste a ganhar subscritores. Inicialmente, obrigada, beijinhos, gosto muito de ti. Salada Colorida, adorava saber o teu nome, mas como não sei, vou-te tratar assim. Olha, cria um canal, acho muito bem que o faças e só tenho dois conselhos para te dar. Não tenho mais. O primeiro é seres tu própria. Não tentes mostrar algo que tu não és, não tentes mostrar algo que tu não tens e não tentes mostrar um nível de vida que tu também não tens. Ou seja, ser tu própria, que logo por aí irás conseguir subscritores e eu acho que o conselho mais forte é seres persistente. Não desistas, não desanimes. A nossa e depois também estou cá eu para te dar uma mãozinha, com certeza. A nossa linha no YouTube, ela tem altos e tem baixos, tem alturas boas, tem alturas que nós desanimamos, tem alturas que nós pensamos assim, andamos aqui a mostrar as nossas coisas com tão boa intenção e às vezes há pessoas que nos tratam mal, portanto, tenta-te abstrair, as meninas mais antigas sabem aqui do canal que eu ao início valorizava muito esses comentários menos bons e agora ignoro por completo e como disse há pouco, eu bloqueio, nem sequer me dou ao trabalho, mas às vezes há certos comentários que vêm contra nós e nos deixam tristes porque nós não somos aquilo que a pessoa está a comentar. Portanto, se foste tu própria e tiveres persistência, é meio caminho andado para ter sucesso aqui no YouTube. Vamos a outro comentário? Ora, vamos lá. Fátima Silva, 2824. Susana, pode-me dar o feedback da sua máquina de lavar? Qual o modelo? Onde a comprou?
E por que preço, por favor? Queria comprar uma e seria de uma grande ajuda. Fátima, a da Loiça. Um beijinho a todos. Um beijinho, obrigada por comentar. Fátima, a minha máquina é uma Whirlpool. Eu vou deixar aqui em baixo na descrição do vídeo o modelo dela. Para já, pelas louças que eu tenho lavado lá em casa, estou muito satisfeita, principalmente com a secagem. Sabemos que as louças não estão muito sujas porque são louças que estavam guardadas, ou seja, não são louças que tenham grande comida ou gordura, mas a nível de secagem estou muito, muito, muito contente com ela e era esse o ponto fulcral, não é que se diz, gente? Fulcral, que eu queria numa máquina. Era, se não for esta a palavra, corrijam-me, era a secagem que estivesse a um bom nível. E sem dúvida nenhuma, a minha Whirlpool é 5 estrelas e vou deixar aqui em baixo na descrição do vídeo o link da máquina. Graça Marques, 1637, Susana manda um beijinho para mim. Beijinho, minha querida Graça, e obrigada. Paula Cristina Costa, 3430. Ai, Susana, fez-me lembrar eu e o meu marido aqui há 7 anos nas nossas mudanças. Que vergonha! Mas foi tão giro e rimo-nos tanto. Beijinho, beijinho grande. E está quase, quase. Oh, Fátima, são estas lembranças... Fátima, não, Paula. São estas lembranças que nós levamos da nossa vida, não é, minha querida? E que se lixa a vergonha, que se lixa o que os outros pensam. O que importa é que cá dentro esteja tudo a rolar e nos sintamos bem com nós próprios. Outro comentário, e um beijinho, obrigada por comentar. Anabela Marques, 9906. Susana, que produto é esse que limpas as gavetas? Anabela, eu já mostrei em vários vídeos. É o vinagre da Dona Pureza, específico para cozinhas. É muito bom, gosto muito dele, deixa muito limpinho e 5 estrelas. Portanto, eu acho que já mostrei no vídeo ou dois atrás esse vinagre, eu agora não tenho aqui comigo para mostrar, mas é à venda no Lidl e também já vi... Onde foi, Susana? Eu acho que foi no Continente. Foi no Continente. É o vinagre Dona Pureza para cozinhas com cheiro a framboesa. Helena Silva, 292. Este comentário também está muito giro. Olá, Susana. Dê-me licença, não me leva mal. Mas hoje o meu comentário vai para a família virtual. Estou tão feliz. Repararam que hoje a Susana está radiante, sorridente, feliz. Enche-me o coração. A nossa Susana voltou. Beijocas. Oh, Helena. Obrigada. Obrigada, obrigada. Se já estou... Bem, eu falo-vos um bocadinho, que eu fui à consulta, falo-vos já um bocadinho no final. Helena, obrigada, do fundo do meu coração. Lara Lopes comentou há um dia. Olá, Susana, este também é muito querido. A minha mãe gosta muito dos seus vídeos. Pode mandar um beijinho para a Maria Bernardette? Ela vai ficar muito feliz. Muito obrigada. Dona Maria Bernardette, um beijinho muito, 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 muito grande para si, minha querida. Obrigada por gostar de nos assistir e estamos sempre cá, nunca se esqueça, está bem? E agora, Paula Farinha, 3462. Susana, vai comprar escorredor de louça? Ai, Paula, boa pergunta. Ainda não sei, minha querida, é uma coisa que eu ainda vou ter que decidir, mas como... Inicialmente, a máquina de lavar louça vai ter que ir para o lugar da máquina. A máquina de lavar roupa vai ter que ir para o lugar da máquina de lavar louça. Estou na dúvida se compro escorredor ou não. Mas se eu comprar, com certeza irei partilhar aqui com vocês. Mais um comentário, Cristina Martins, há um dia. Olá, Susana. Está a ficar linda a casa. Também ando a construir a minha casa em Portugal. E ainda não tenho mesa e cadeiras. E essas são lindíssimas. Comprou no Continente, certo? Pode-me dizer o preço por cadeira ou a referência. Obrigada. Beijinhos grandes para todos. Cristina Martins, a cadeira. Obrigada por comentar. A cadeira é estofado cinza Milan, mas eu também vou procurar o link e deixo aqui em baixo na descrição. A mim ficou 45€ cada cadeira porque eu arranjei leve 4, pago 3. Exatamente. Mas o preço delas normal é de 60€. Obrigada. Maria Santos, FX7KK. Olá, Susana, a vossa casa está a ficar linda, é muito cansativo, mas ao fim vão deliciar-se com a vossa conquista. É maravilhoso termos a nossa casa. Eu vivo só, pois o meu marido faleceu há um ano, mas continuo a gostar muito da minha casa em todas as recordações, com todas as recordações que nelas vivemos. Vocês são uma família linda, com muito bons princípios. Os vossos filhos têm boa educação. Beijinhos, tudo de bom, com a benção de Deus. Maria, beijinho, minha querida.
E eu vou-lhe dizer uma coisa. Eu acho que faz muito bem continuar a viver na sua casa. E acho que faz muito bem continuar a deixar que essas recordações sejam tão presentes na sua vida. Afinal de contas, a pessoa que você amava era, estava ao seu lado e foi com ela que conseguiu construir isso. Espero bem não passar por isso, mas se passasse, faria exatamente como a Maria. Cada coisa ficaria no sítio e cada recordação estaria bem presente a cada minuto para que a pessoa em causa estivesse sempre viva dentro de mim. Um beijinho muito grande para si, Maria, e força. Força e olha. Espero muito poder lhe fazer alguma companhia. Eu nestas situações fico sem palavras. E espero muito poder lhe transmitir alguma alegria, que eu sei que se calhar agora não tenho assim tanta. Mas eu espero muito que seja uma senhora feliz, dentro dos possíveis. Bem, vamos agora responder à Ana Marques, 1733. Olá Susana, espero que estejas bem e a tua família também. Se não te importas, podes passar o contacto da senhora que vai fazer os cortinados. Faz um vídeo como fazes para limpar a tua cama. Um grande beijinho, gosto muito de si. Ana, vou fazer um vídeo a limpar a minha cama, sim. E vou deixar aqui embaixo o contacto. Já pedi permissão à Dona Paula, quando ela foi lá tirar as medidas. Já pedi permissão para deixar aqui, para vos dar o contacto. Portanto, aqui embaixo na descrição do vídeo estará também o contacto da Dona Paula, das cortinas, para vocês, se quiserem entrar. Não foi só a Ana que pediu, foram mais meninas, mas caso alguém queira, estará aqui em baixo na descrição. Bem, os comentários hoje irão ficar por aqui. Continuem a comentar, continuem a deixar sugestões, continuem a deixar o vosso carinho, que é mesmo muito gratificante. E sem mais me despeço. Fui à consulta. Susana, como é que correu? Eu entrei muda e saí calada. A única coisa que o médico me disse foi: eu sei, a Susana não é a primeira, nem a segunda, nem a terceira motorista. Gente, eu não vou entrar aqui em pormenores, mas eu fui agredida fisicamente. É uma coisa que ainda me custou um bocadinho a falar, porque por isso é que eu também não quero estar aqui e... Pronto, não foi verbalmente que eu fui agredida, eu fui agredida fisicamente. E o médico, a única coisa que me disse foi: temos muitos colegas seus que já passaram por essa situação e precisam de um acompanhamento psicológico, no caso psiquiatria. Não por não estarem bem, mas para quando regressarem poderem enfrentar a situação de ânimo leve. Neste momento, se eu regressasse ao trabalho, depois de uma agressão física, por uma coisa completamente banal, estava uma carrinha estacionada à frente da paragem do autocarro e eu não consegui encostar o autocarro ao passeio. Eu fui agredida por esse motivo. E foi o que o médico disse: a Susana precisa de limpar as ideias, precisa de espairecer as ideias e precisa de regressar bem, porque senão, se regressa agora, pode gerar aí muita confusão, pode gerar revolta em si, pode as pessoas que não têm culpa, a Susana, olhar para elas de uma forma menos boa, e ele tem toda a razão, porque neste momento, se eu tivesse que regressar já, ainda não me sinto capaz psicologicamente de encarar as pessoas. Já sei que há pessoas maravilhosas, já o disse e torno a referir, mas quando as pessoas entram nós não temos noção se a pessoa vai ter um comportamento connosco, se vai ter outro, e o receio ia sempre estar cá dentro, estão a perceber? Bem, eu até dia 4 estarei por casa e tento não falar neste assunto, porque é um assunto que tem mexido muito comigo. As noites estão a ser um bocadinho complicadas, mas perante vocês eu tento sempre trazer um sorriso, porque esta Susana do sorriso alegre
e do sorriso fácil, ela tem que voltar e tem que estar aqui. Um beijinho muito, muito grande. Obrigada por terem assistido a mais este vídeo. Cuidem-se e até segunda-feira. Tchau!